Olá pessoal, iniciando mais um vídeo aqui para o canal. Seja todos bem-vindos. O vídeo de hoje, gente, vai ser aqui um tour pelo meu mini, né, orquidário, porque aqui é bem pequeno, gente, bem estreitinho. Então, se você gosta aí desse tipo de conteúdo, né, deixe seu like, seu comentário aqui embaixo e se inscreva aqui no nosso canal, tá? Então, bora lá pro vídeo, né? Mostrar para vocês aqui, gente, o meu orquidário, né, que é a minha terapia, gente, que eu amo, que todos os dias de manhã eu venho aqui ver como que tá, né? Aqui, minhas meninas. Gente, aqui é o início do meu orquidário, né, gente? Improvisado. Que é assim que o marido pega férias, né? Ele vai arrumar aqui pra mim. E vou mostrar aqui pra vocês primeiro de um lado, né? Porque tem aqui do lado do muro. E tem desse lado aqui também. E vou mostrar pra vocês aqui. Vou começar a mostrar essa daqui. Que eu ganhei. Esses aqui são brotos novos, né? Porque quando eu ganhei, tava só assim, ó. Sem folha, sem nada. Então, aqui já tem dois brotinhos novos. Essa daqui eu ganhei da sogra da minha filha. Ela dá uma florzinha amarelinha bem pequena. Ela me deu uma mudinha bem pequena e olha como que já está. Eu tenho essa daqui, ó. Ela dá uma florzinha roxinha, bem pequenininha também. Tem bastante broto novo, ó. E ela dá as mudinhas, gente, assim também, ó. Tá aqui muito linda. Eu tenho essa daqui que eu ganhei. Eu ganhei, gente, só era um bulbo assim, ó. Então, esse aqui já é broto novo, esse aqui, esse maior. E agora saiu esse daqui, ó. E olha a floração. Que delicada. E bem aqui, gente, tá nascendo um cake, né? Uma mudinha, ó. E olha que lindeza, gente. Bem delicadinha. Eu tenho essa daqui também. Ela começou a dar uma manchinha aqui, mas já estou cuidando, né, dela. Ela acabou a floração. Aí depois saiu. Ai, acabei de quebrar. Já está murchando aqui também, ó. Eu tava até amarelando. Aí ela deu a floração. E depois ela veio, né, com um botãozinho só, que é esse aqui. Que já está no fim da floração também, né? Tava até murchando. Aí eu tenho essa daqui também, tem um mês que eu comprei, ela sem floração, né? Aí isso aqui já é folha nova, isso aqui também, e já tem bastante raiz ali, ó. Tudo raizinha nova. Aí eu resolvi não cortar, né? Não cortar essa haste aqui. Então, vou deixar aqui essa para ela poder bifurcar, né? Essa daqui também tem pouco tempo que eu comprei, com a floração já passando já. Aí ele tá saindo, bem ali assim, ó, tá saindo uma haste. Aí esse aqui também já é folha nova, esse aqui tá saindo outra folhinha nova ali, ó. Aí a floração tá aqui, já passando já, ó. Aí eu coloquei ela nessa garrafinha pet aqui, ó. E já tá com bastante raizinha nova ali também. Aí eu tenho essa daqui também, essa Denfal, ó. Ela tá bem grande. Ela dá uma flor roxa, muito bonita. Essa aqui é uma rosinha, gente. Essa daqui, ela floresce o tempo todo. E já as outras, não. Essa aqui sempre tá florescendo. Aí eu escrevi até a cor dela ali, pra mim poder tá sabendo, né? Aí tem essa daqui também, que é uma amarela. Uma Phalaenopsis amarela. Aí eu coloquei ela nessa garrafinha pet aqui, ó. Com carvão e brita. A raiz já grudou ali. Aí a defloração, pouco tempo também. Aí caiu, aí de repente saiu esse aqui, mas acho que vai abortar, ó, porque tá amarelando. Aí eu tenho essa outra aqui. Aí eu coloquei o nome aqui também, ó, que é o amarela. Aí tem essa daqui também, que eu não me lembro a cor, porque tem tempo que ela não floresce. Tem umas que floresce o ano todo. E essa aqui já tem um ano que ela não floresce. Aí deu essa manchinha aqui já, passei remedinho, eu tô passando, né, toda semana. Olha o broto aqui, gente, que lindo. Dá uma olhadinha assim, gente, porque acabou de chover. Aí eu resolvi aqui gravar pra vocês. Isso aqui é um corte de uma orquídea que eu ganhei. Gente, a folha dela dá um palmo de comprimento. Aí eu peguei e coloquei aqui, ó, um pouquinho de carvão, um tijolo. Já tem raizinha nova. Esse aqui é broto. Broto. E aqui também, ó. Aqui também é um brotinho, lá, bastante raiz. Ela fica murchinha assim mesmo, né? Porque tá puxando a energia dela.
Essa daqui, gente, eu ganhei da uma flor linda, um roxo muito lindo. E então uma flor enorme. Eu ganhei só isso aqui, ó. Eu achei que não ia brotar por causa do corte que a pessoa fez, né? Mas deu certo, ó. Saiu isso aqui. Saiu esses dois pequenininhos aqui, ó. E até hoje não cresceu, né, gente? Não vai nem crescer, ficou assim. E depois que eu coloquei aqui na parede, gente, olha como que tá a raiz. Olha que coisa mais linda. Olha aqui. E onde que ela tava, gente? Ela não tava com a raiz desse jeito. Coloquei aqui, ó. Ela amou. Aí eu tenho essa outra também aqui que eu ganhei um corte. Mas eu ganhei, gente, já bem desidratado já. Aí eu achei que não ia vingar também. Mas olha lá, sai uma folha, né? Bem bonita. E aqui, ó, eu acho que vai ser uma floração. Que tem tempo que tá assim. Tem tempo. Eu acho que vai sair uma floração ali. Aí eu ganhei essa daqui também. Isso aqui é, nasceu depois que eu ganhei, né? Porque eu ganhei só essas duas aqui. Aí tá aqui com a folha bonita. Já saiu bastante raiz também, ó. Amarrei nesse tronquinho aqui e coloquei aqui no vasinho. Aí eu tenho essa daqui também. Esse aqui eu não me lembro a cor da flor, né? Quando sair, eu vou marcar aqui no caixotinho. Aí aqui eu tenho esse bulbo aqui de cataceto. Vou ver se eu dou pra alguém ou se eu replanto, porque eu tenho bastante dele, né? Essa daqui que eu comprei, né? Uma toceira. Aí, esse aqui é um broto novo que já saiu, ó. E aqui vai sair floração. E tô ansiosa pra sair essa floração, gente. Pra me poder ver, né? Que eu comprei e não tinha identificação. Aí eu coloquei nesse cestinho que eu tinha aqui, ó. Carvão em brita, lá. Até a raizinha ali. Tá bonita. Aqui também é outro cataceto que eu coloquei aqui, ó. Vou ver se eu vou replantar ou dar pra alguém. Aí eu tenho essa daqui, gente. Que tem tempo que tá com essas folhinhas assim. Mas só quando cair, né? Mas eu tô cuidando também. Aqui eu acho que vai sair uma florzinha. Dá uma florzinha amarela, bem bonitinha, ó. Os brotos novos não tá com as pintas. Só as mais velhas. Aí esse aqui é o corte que eu fiz dessa outra que eu acabei de mostrar. Aí esse aqui saiu até um brotinho aqui, ó. Mas depois murchou. Secou, né? Mas aqui, ó. Tá bonito. Já tá abrindo aqui a folhinha. Amarrei nesse tronquinho aqui também. Aí o marido já tem um tempinho, né? Que ele fez esse painel aqui. Aí eu tenho essa aqui também, ó. Essa aqui eu não sei a floração. Eu pesquisei o nome. É um broto aqui, gente. Broto novinho. E olha a raiz. Tava bem enraizado, gente. Aí, né? Tinha um caramujinho aqui comendo. Aí tem um nome aqui, ó, só que eu pesquisei, acho que é uma cor muito bonita, ó. Uma cor linda, dá uma flor enorme, gente. Essa daqui é o que eu mostrei que tá ali na parede, ó. Que tá cheio de brotinho. Aí eu vou mostrar agora os catacetos. Olha como tá lindo. Saiu essas manchinhas aqui, gente. Tem tempo que eu tenho esses catacetos, nunca aconteceu isso. Mas já tô cuidando também. Olha aqui, gente. Assim que abrir, eu vou voltar aqui e mostrar pra vocês. Só que tudo, gente, é um cataceto, é o mesmo cataceto. Eu tenho aqui, achei 5 ou 6 do mesmo. Esse aqui também, ó. Começou a sair aqui essas manchinhas. E olha aqui que lindo, gente. E aqui ele fica bem pertinho aqui do sombrite, ó. E olha que lindeza. Já está. Eu queria, gente, gravar depois que abrisse. Mas assim que ele abrir, né, eu faço um vídeo aqui rapidinho para mostrar para vocês. Aí tem esse daqui também. São todos o mesmo cataceto. Aqui, ó, floração, floração. Coloquei nesse baldinho aqui de banho, ó. Fiz bastante furinho aqui embaixo, bastante mesmo. Coloquei carvão e brita. Aí eu tenho esse daqui, que dá uma florzinha roxinha pequena também. Pelo tamanho da folhagem, né, gente, era pra dar uma flor enorme, né? Mas dá uma florzinha bem pequena também. Coloquei aqui no carvão e brita. Aqui eu tenho outro cataceto, ó. Outro cataceto aqui.
Acho que eu tô pensando em dar ele pra alguém, porque é muito, né? Aí aqui eu tenho um cacto suculento. Eu fiz um tour pelas minhas plantas, gente. Acabei esquecendo de mostrar esse cantinho aqui do orquidário. Aí eu coloquei aqui, ó. Tô até cobrindo aqui com esses matinhos. Mas aqui é um roxinho, ó. Aí tem esse daqui também. Esse daqui, que foi o meu sobrinho que me deu também. Eu tenho que arrancar esses matinhos aqui. Eu tenho esse aqui, gente, que dá uma flor muito bonita. Aí aqui eu também tenho um pouquinho de suculenta. Aqui também. Aí aqui eu tenho uma orquídea terrestre bonita. Aí eu tenho essa orquídea aqui também que eu ganhei, que do tempo que eu ganhei até hoje ela não floresceu. Aqui com bastante brotinho novo. Eu tenho aqui, ó, esses cactos suculentos aqui também. Olha como tá lindo, gente. Eu amo esse aqui. Eu acho ele muito interessante. Aí eu tenho aqui também uma orquídea terrestre também, ó. Ainda não floresceu depois que eu ganhei. Aí tem essa daqui também. Olha o tamanho que tá. Tô ansiosa pra não poder ver a flor. Agora, esse aqui, gente, tava lá na minha área externa. Aí eu resolvi colocar ela aqui, né, no orquidário, aqui no sombrite. Tá aqui, ó, toda linda. Aí eu tenho essa orquídea aqui também. Ela dá uma florzinha branquinha, pequena também. Aí eu tenho esse outro cataceto aqui, que já tem uns 3 anos que eu ganhei ele e ele não floresceu ainda. As raízes são bonitas, mas ele não floresce, gente. Aí eu tenho esse aqui que meu marido comprou pra mim. Quase morreu, gente. Quase morreu. Aí eu tirei, né, e coloquei aqui nesse tronquinho. Aí eu tenho essa outra aqui também, ó. Que dá uma florzinha tão bonitinha, parecendo uma estrelinha. Aí aqui já deu floração, ó. As hastes aqui. Ali também. Aí eu tenho essa plantinha aqui pendente. Tá aqui, eu ganhei uma mudinha bem pequena. Essa daqui eu ganhei. Gente, ia dar uma florzinha tão bonitinha. Só que é uma florzinha minúscula. Que é uma mini, né? Orquídea. Aí eu tenho essa daqui também, ó. Ela tava, gente, toda verdinha. Aí de repente ela começou a ficar com as manchinhas brancas, ó. Mas tá aqui, né? Aí eu tenho essa daqui também. Esse aqui eu não me lembro da cor dela. E olha o broto, gente. Olha o broto, como que está lindo. Depois que eu coloquei, gente, minhas orquídeas no tronquinho, assim, nunca mais eu perdi a orquídea. Nunca mais. Porque no vaso, sempre tava morrendo. Aí eu tenho essa aqui que eu ganhei uma mudinha bem pequena, ó. Aí eu marrequei nessa casca de madeira e coloquei aqui um pouquinho de carvão, brita, uma buchinha aqui para poder segurar a umidade, né? Essa aqui foi minha filha que me deu. Já tem 1 ano que ela não floresce, gente. Aí tá aqui com brotinho, ó, aqui também, carvão e brita. Essa daqui eu coloquei nesse tronquinho também, porque ela quase morreu. Ela tá bem enraizada, ó, segurando aqui já no muro. E olha o broto como que tá lindo. Maravilhoso. Essa daqui eu não me lembro a floração. Aí eu tenho essa daqui, que ela é igual aquela que eu mostrei ali, né, no cantinho onde fica minhas suculentas. É da mesma. Pelo tamanho das folhas, gente. Quando eu ganhei, eu achei que ela te dava umas flores muito grandes, mas não dá. Dá uma flor bem pequena, roxinha. Aí tem essa daqui também, ó. Diz que é daquela mesma que eu mostrei aqui no início. Ela dá uma flor branca também. Aí essa daqui, gente, é o que eu acabei de mostrar ali, né? Que eu tenho 3 dela. Olha como que tá lindo, gente. Aí essa daqui foi meu marido que me deu. E olha que gracinha, gente. Olha que gracinha essa floração. Que linda! Eu amei, achei muito delicada, gente. E ela dá um cachinho, ó.
Aqui tem uma, duas, três, quatro. Que linda. Aqui também já está abrindo. Ali também tem para poder abrir, ó. Olha que linda. Aqui também vai abrir. Coloquei, amarrei, né, nesse tronquinho aqui. Essa folhinha tá assim, gente, porque tava em outro lugar, né, a orquídea, e o sombrio tava com um buraco. E eu não tinha visto, aí bateu aqui e queimou. E olha aqui, gente. Bastante florzinha. Tem mais uns aqui que vai sair também. E eu achei linda, gente. Aí essa daqui também. Eu fiz outra muda, né? Porque se acaso uma morreu, já tem aqui a outra. Amarrei aqui nesse tronquinho, ó. E olha que lindeza. Tá aqui abrindo a floração. E olha que lindinho, gente. Então, gente, aqui é o meu um orquidário improvisado, né? Que quando o meu marido fez, a gente não tinha madeira certinho, né? Pra poder fazer aqui bem organizado, arrumadinho. Tô precisando de limpar esse chão aqui, porque tá bem cheio de folha. Esse é meu orquidário, gente, era daqui, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Era daqui até aqui, ó. Aí, como que já tava muito pequeno, né? Tinha orquídea que tava muito espremido, aí o marido aumentou aqui, ó. E aqui ele já fez diferente. Aqui ficou mais alto do que essa parte aqui. E ficou mais bonitinho também, né, ó. Ele fez assim, aí ele não colocou madeira aqui, porque aqui dá 1,5 m, mais ou menos, 1,60 m de largura. Que aqui é no corredor, né, aqui do muro, entra a minha casa. Então, ele não colocou. E assim que ele pegar férias, né, aí ele vai organizar aqui, ó. Ó, aqui ficou mais baixo, lá ficou mais alto. E a gente vai organizar aqui para poder ficar bem bonitinho, né, gente? Para as orquídeas ficar aqui bem aconchegante. E para mim ver, né, a floração, gente. Eu tô muito ansiosa para ver essa floração aqui, gente. Pessoal, então esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado, né? Se você gosta aí desse tipo de conteúdo, deixa seu like, se inscreva aqui no canal e vem, né, fazer parte aqui dessa família, tá? Aqui nesse canal, gente, eu posto de tudo, tá? De tudo um pouquinho eu tô postando, né? Então, se você gosta aí desse tipo de vídeo, né, se inscreva aqui no canal, deixa o seu like, seu comentário aqui embaixo, que eu vou amar aqui tá respondendo vocês, tá? Então, tchau, gente, e até o próximo vídeo.